Aí aqui na manhã, acho que deve estar abrindo mais ou não, né? Passar aqui nessa correnteza. Eita caramba! O negócio tá pesado hoje, hein? Tênis já foi. Entrou água no cabo da vela. A moto tá só falhando. Ou é porque ela tá com medo de chuva? Então galera, se é novo chegar aqui por acaso, já se inscreve aí no canal. Segue nós aí com esse banhozinho de chuva aí maroto, que eu limpar aqui a cara de vocês. Segue nós aí, tô gravando aqui mais só pra vocês sentirem a pressão do que é uma chuva em Mossoró. Você escutar os trovão aí, a gente que rola. Deixa eu ver aqui se dá pra ir mais pra frente, né? Que a gente é rato. A gente não pode ver um buraquinho que a gente quer se enfiar. Olha, chegamos no sinal abrindo, pai. Dia de chuva a gente não pode perder tempo não, porque senão a gente se molha mais ainda. Acho que o pior banho que a gente toma é aquele que a gente tá parado. A gente tá andando, a gente tá andando mesmo. Caraca, a rua tá alagada aí, velho. Olha aí. Ixi, meu irmão. Olha só como tá, velho. Cidade não pode dar um cuspe, meu irmão, no chão. Se existe. Olha só, galera, a situação da cidade. Um cuspezinho, 20 minutinhos de chuva. Ixi, Maria. Foi água. Caraca, velho. Fora os banhos dos carros vindo de lá pra cá. Ixi, meu irmão. Caraca, velho. Vou ver se eu acho outra rua aí, velho, pra entrar. Que aqui não tá dando certo, não. Essa rua aqui tá toda alagada. Que merda foi que eu peguei, mano. Galera, vou até abrir a viseira aqui que agora o negócio ficou tenso. Tá piscando essa porra, tá? Deve ter molhado o cabo da vela, galera. A moto tá falhando muito. Vou pegar essas adjacentezinhas aqui. Ver se eu consigo pegar a principal ali embaixo e descer. Complicado, viu, velho? Olha só. É, galera, uma dica que eu dou é que nunca enfrentem assim uma poça d'água dessas, não. Porque eu rodo aqui todo dia, eu sei que aqui não vai ter um buraco. Então, não inventa de fazer isso, hein? Eu tô fazendo aqui porque eu passo aqui todo dia, eu vejo que aqui não tem buraco. Sair daqui. Eu sei que aqui não tem buraco. A moto parece que parou de falhar. Sim, galera, eu sei que aqui não tem buraco e eu boto a moto, né? Mas se você não conhecer a localidade que você tá andando, não arrisque não, porque dentro de uma poça dessa pode ter um buraco e a sua moto se perde dentro. Chuvinha tá fraca. Vou até limpar a viseira aqui pra vocês. Acho que já deu aí, mas vai ficar pingando aí direto. Caraca, velho. Hoje foi a chuva mais rápida que eu já peguei na minha vida. Não é nem a chuva. É o pós-chuva, na verdade, né? Que a chuva mesmo, que tava dando, já parou. Tá bem leve. A moto se apagou, galera, no sinal. Ainda bem que deu tempo de ligar a moto a tempo do sinal abrir e a gente sair, né? Que merda, meu irmão.
Tô trabalhando em cima de duas hipóteses, galera. A minha ignição, a ignição da moto, a ignição dessa moto não tá muito legal. Ela, eu dei uma limpada nela há pouco tempo com limpa contato, mas ela tava até boa, só que ela ficou ali no estacionamento do supermercado muito tempo levando chuva. A chuva foi muito forte mesmo, família, muito forte mesmo. Então acabou que pode ter entrado água e ter corrompido o contato, né? Tanto que vocês viram ali, quando eu desliguei e liguei de novo, ela conseguiu funcionar. Ó, e não tá falhando mais. Espero que tenha sido isso, que eu acho que se fosse vela, ela tinha apagado e não ligava mais nem que deu o caralho, só quando enxugar essa vela. Deixa ela aqui contando. Opa! Rapaz, eu não vou ficar parado aqui tomando banho de chuva, não. Eu vou embora, porque em dia de chuva, meu irmão, quanto antes você chegar em casa, melhor. Vou limpar aqui a lente de novo, galera. E se ficar de noite, fica pior, que eu pego o BR. É tenso. Então, galera, já me segue aí no meu Instagram, o banho que o caminhão vai dar na gente. Eita porra, olha aí. Segue aí no Instagram, né, que é o @alisson_hdmotovlog. Hoje era um videozinho que eu queria fazer só pra vocês sentirem a pressão da chuva, mas não nesse sentido aí, né, de passar perreio. Mas, só aí, galera, tempo ali abertinho. Agora pra cá, ó, tá pesado, viu, galera? Olha só como é que tá. E essas BR aqui rodam muito caminhão, galera. Acaba ficando um óleozinho aqui, a gente tem que ter até cuidado. Caralho, o cara vem com o farol alto ligado mesmo. De dia. Então, o que eu tenho a dizer é isso, galera. Muita atenção quando estiver andando na chuva aí. Caralho. Muita atenção quando estiver andando em chuva. Embaixo de chuva, né? Chuva não tá forte aqui, mas deu uma chuva forte antes. Então, acabou alagando muito. Você procura andar pelos cantos que tiver menos ponto de alagamento, família. Porque você pode danificar a sua moto e ainda sofreu um acidente. É, a questão aí é manter a calma caso de alguma pane, algum problema. Você tenta, se não conseguir, vai, desce na moto e empurra. É, manter a calma é o essencial nessas horas. Mas eu tenho quase certeza que foi a ignição, não foi a vela, não. Se fosse vela, a moto não tava andando mais, não. Só andava depois que parasse, que secasse, na verdade. Eu não lembro se vou pedir já pra vocês deixarem o like. Deixa o like aí, que o vídeo hoje foi tenso. Tosco. A gente... a gente passou a perrei ali, viu? Mas é isso aí, vida de motociclista, velho. É uma caixinha de surpresa. Hoje é bom, amanhã não é. E assim a gente vai desenrolando, né? Todo molhado já, calça, roupa, tudo molhado. Só o celular aqui que tá no bolso, graças a Deus, carteira. Tá tudo de boa. Não tem nada molhado, não. Mas que hoje foi tenso, foi, viu, galera? Então, obrigado a todos aí por me acompanhar até aqui nesse rolê. Sem vocês hoje teria sido chato pra caralho, viu? Ainda bem que eu tava com a câmera no capacete e filmando pra vocês verem. Tá piscando ainda, tá gravando. Então agradeço aí a vocês por me acompanhar até aqui. E vamos finalizando mais um vídeo, né? Então aguarda aí, galera. Que pra todo mundo que tá pedindo salve aí ultimamente, eu não fiz o vídeo de salves ainda. É porque eu tô meio sem tempo. Pronto, eu tô com a câmera no capacete, pegando uma oportunidade que eu tiver no trânsito pra fazer um vídeo e fazer, editar e jogar no YouTube. É tanto que eu não tô nem avisando. É, amanhã tem vídeo, não. Eu saio hoje, gravo hoje, edito hoje e posto hoje. Nem que saia de 11 horas da noite, tá saindo o vídeo no dia que eu tô gravando. É, vai ter umas exceções, vai, mas tô tentando manter esse padrão aí que fica mais legal. Chegar no susto e pum, jogar na galera. Vamos na mãe aqui pra andar com a planagem. Então pronto, galera, pra chatear mais atenção aqui, que vai pegar na BR aqui, mão e contramão. Já fica mais um pouquinho tenso. Tem uns pontinhos de alagamento ali que eu tô vendo.
Então tamo junto, é nóis, valeu, falou e fui!